limpa a área fora da entrada do bunker. Qualquer idiota pode proteger isso. No que eles estão tirando dos destroços. Precisamos saber se a situação é muito ruim. Download concluído. Eles compilaram uma tonelada de dados corrompidos dos servidores da rede SHD. Eu não fazia ideia de que os Patas Negras tinham acesso a esse tipo de software.
Iniciando. Alvos à vista. Yeah.
mira. Estiver aqui, não tiver morrido sozinha, me chamando, ou mesmo sem ter notado minha falta ao seu lado, tamanho tempo afastada. Nada vai consertar isso. Jamais. E se não tem conserto, isso não tem fim. Sistema restaurado. Sistema suspenso. Sistema reestabilizado.
Download concluído. Eles estão comparando nossos dados com os deles para elaborar planos de contingência contra as facções da cidade. O trabalho já está bem adiantado. Quanto mais a gente avançar no bunker, maior o risco. Fica alerta, gente. Thank you.
Dispositivo detectado. Cuidado! Armas liberadas! Abre fogo! Com base nas informações que você encontrou, parecem ordens para as tropas. Muito útil. Agora que sabemos as intenções do inimigo, teremos mais chances de nos defender. Muito bem. Envie os dados que encontrou para os nossos aliados. Civis em risco.